Um juiz federal amparou a 5 internos do Centro de Reinserção Social para Varones, Águas Calientes, para que se lhe proporcione alimento nutritivo, suficiente e Y de qualidade, luego de que se comprovara que se violou seu direito humano à alimentação. De acordo com a sentença do juiz Jaime Paes Dias, o ditamen de nutrição sobre o estándar de qualidade de los alimentos que se proporcionam em dicho centro concluiu que contienen bacterias, hongos y levaduras que alteram e y descomponem la comida. De igual forma, segundo os estudos realizados uma vez iniciado o litígio, também se encontrou a presença de Escherichia coli, Y. hongos, los quais provocam diarreia, náuseas, febre, dolor abdominal Y. de cabeça, derivado de testimoniales Y. dictamenes aportados em ao júcio, se comprovou a falta de decisões Y. ações encaminhadas a respeitar, proteger e Y. garantizar o direito humano à alimentação, particularmente, las relativas a dotar de condições salubres a los alimentos suministrados para consumo de los internos, senala el resolutivo. Ante isto, se concluiu que o encargado do despacho do centro penitenciário foi omisso em realizar as gestões pertinentes para prover de los alimentos com a qualidade nutricional Y de higiene necessária, sobre a base de que la alimentação nutritiva, suficiente e Y de qualidade se trata de um direito humano reconhecido la Constituição, mas NOTCASANMSN, las reformas que a MLO enviará ao Congresso vá a cambiar la Lei do Serviço Profissional Docente, Moctezuma-Barragán.